Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Escolher a vocação certa não é trilhar o caminho da felicidade? Sim, com certeza. E eu diria que escolher bem a vocação é tudo de bom. E você que me acompanha há de concordar comigo que o aliado mais fiel que nós temos para fazer estas escolhas é o nosso coração. Isso mesmo, nosso coração amparado no coração de Jesus nos ajuda para que possamos estar em comunhão com outras pessoas. E o mais importante é que o coração molda a nossa identidade espiritual, psicológica, física. Querido amigo, veja bem, que quando estamos amparados no coração de Jesus, não somos facilmente manipuláveis, nem vamos pelas decisões dos outros. Não. O convite aqui é olhar também para o coração de Maria. Por quê? Óbvio, pois ela olhava tudo com o coração. Ela foi capaz de dialogar com as experiências que conservava, meditando-as em seu coração. Veja bem, só encontramos o sentido da nossa vida quando refletimos e levamos a sério o nosso coração e buscamos viver com alegria e amor a nossa vocação. Assim, tudo vai convergir para um estado de conexão e harmonia, o que vai ajudar a viver os dias com mais leveza e alegria. Não tenha medo, a sua vida passa pelo coração. Faça tudo e viva feliz com o coração. Quem somos? Somos as irmãs pastorinhas e queremos te ajudar a encontrar a sua vocação e com certeza vivê-la com o coração. Converse com a gente e ajude Jesus a cuidar da vida. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.